Vamos de mais um vídeo nesse canal e no vídeo de hoje eu vou transformar aqui, vou fazer uma edição, gente, na foto de uma das integrantes do Blackpink. E aí eu vou fazer naquele estilo que vocês gostaram bastante, que eu fiz com a Bela Porsche. E eu vou fazer aqui com uma das integrantes da, do Blackpink. E se vocês quiserem, vocês podem comentar nomes de famosos que vocês gostariam que eu fizesse esse estilo de edição. Para situar vocês, esse estilo de edição que eu tô falando é aquele tipo de edição metade fogo, metade neve. Que eu achei muito legal, mas eu também fiz com a Luara metade um emoji, metade outro. Se eu não me engano, foi metade árvore de Natal, metade barra de chocolate. E aí eu desenvolvi uma edição metade, metade com emoji e fiz na Luara. Mas vocês aparentemente gostaram bastante nesse metade fogo e metade neve, então eu decidi trazer aqui uma versão mais diferente para vocês, com outra pessoa, pra gente ver o que a gente consegue fazer. Como era uma foto muito pixelada, porque era aquela. sabe aquelas fotos que são basicamente 4 em 1? É quatro em um, literalmente. É cada integrante do Blackpink em uma única foto. Então eu basicamente dei zoom nessa foto para conseguir só ela. Isso fez com que a foto ficasse muito pixelada, perdesse a qualidade, e eu sinceramente prefiro quando é assim, porque aí a gente não se entrega a deixar as coisas, a gente é obrigado a refazer muita coisa, sabe? E aí eu comecei. Metade do cabelo fogo, metade do cabelo neve. Só que aí, gente, eu não sei por que eu fiz desse jeito. Eu não sei o que estava passando pela minha cabeça, mas como o cabelo dela tá partido de lado, eu coloquei na metade fogo e gelo. Só que o cabelo dela ficou tipo assim, ficou legal, ficou incrível, sério, ficou. Eu gostei. Mas mesmo assim, eu acho que eu teria feito se eu fosse refazer. Eu teria feito metade, pelo menos, puxado um pouquinho a metade do neve para ficar no meio do cabelo, porque eu achei que ficou um pouquinho esquisito. Mas me deixe aqui nos comentários o que vocês acharam. Me incomodou tanto que vocês vão ver que futuramente, quando eu for esfumar, esse metade-metade eu vou trazer a boca com fogo um pouco mais para metade, porque eu não sei, tique, não gostei, não ficou simétrico. Aquelas, né? Tipo, não ficou simétrico. Então, mas voltando aqui, eu comecei já fazendo a sobrancelha. Já comecei a fazer a parte do olho, fazendo a base do olho pra gente estar tá colorindo, desenhando a parte do olho, que por acaso eu esqueci. Então, eu trouxe o, o fundo branco, mais acinzentado pro olho, mas eu esqueci de fazer aquele olhão, sabe, gente? Mas é porque eu fui fazer outros detalhes, tipo da roupa, que normalmente eu não faço. E com isso acabou que eu esqueci. Na parte do delineado de cima eu fiz preto, na parte da linha d'água eu coloquei um tom de azul escuro de um lado e um tom de laranja mais escurecido do outro. E aí eu também refiz alguns traços do rosto, metade azul e depois na outra metade eu fiz esse laranja. Eu achei que a parte do laranja ficou melhor do que a parte do azul porque eu achei que o azul estava muito forte. Se eu tivesse pego um azul um pouquinho mais claro, teria dado bom. E aí, eu comecei a clarear alguns pontos. Só que eu comecei a clarear esses pontos com a, o conta-gotas, pegando a própria cor da pele, e não deu muito certo. Então, eu fiz com a cor que eu fiz, e depois eu peguei um tom mais claro para iluminar esse rosto direito, né, gente? Porque o rosto não ficou iluminado. Então, eu fui iluminando, agora sim, deu aquela iluminada no rosto, e aí eu esfumo tudo para dar aquele tchan. Eu também peguei um azul escuro de um lado para estar tá fazendo a sombra do rosto e peguei um laranja um pouco mais escurecido do outro para dar esse tom mais marcado no rosto. É o que eu gosto, gosto de trazer contorno, gosto de trazer sombra e nesse né, tipo de edição e foi isso que eu fiz. A boca, você viu que estava me incomodando tanto que eu centralizei, né, a parte da boca. E aí, agora eu coloquei brilhos. E, gente, sinceramente, eu acho que eu vou ter que estudar um pouco mais brilho, essas coisas, porque eu não gostei. Só que, pra a gente não perder esse brilho, eu acabei arrastando tudo, né? Para dar aquela desfocada, dar aquela amenizada. E ainda por cima diminuir a opacidade. Para dar um chance. Deu um brilhinho, sabe? Mas eu acho que não era o brilho que eu queria. Eu achei que tava pouco. E ainda reforcei o nariz com um pouco mais de sombra. Que aí ah, ficou do jeitinho que eu queria. E aí, gente, eu também achei que o fundo, metade, metade, ficou muito clarinho, sabe? Então eu queria um tchan a mais, eu queria uma ênfase maior nessa parte do azul, nessa parte do laranja. E foi isso que eu fiz. Comecei fazendo essa parte da borda, depois eu criei uma nova camada embaixo. E aí, eu fui e comecei a fazer a borda, porque aí eu sabia que não ia passar por cima, sabe? O pincel que eu usei para fazer isso aqui é o pincel desvanecer, que é o meu, um dos meus pincéis favoritos. Porque dá pra fazer muita coisa, ele é bem de boinha, e depois eu ainda venho com o aerógrafo pra vir situando esse degradê meio rocheado ali no meio. Depois disso, eu peguei o caneta de tinta macio e comecei a fazer toda a parte de marcação da roupa dela. Tava tudo muito pixelado, como eu falei para vocês. Então, por estar pixelado, eu acabei refazendo essa parte de traço e comecei a trazer também cores. Então, gente, eu falo pra vocês: se vocês pegarem uma, uma foto, se estiver começando a fazer edição em foto é, ou manipulação de foto no Ibis Paint, ou seja, qual for o aplicativo que você estiver usando, começa pegando foto com qualidade ruim, pixelado. Porque aí não tem pra onde você fugir. Porque você olha, você consegue ver o pixelado. Então você consegue saber onde você tem que mexer, onde você tem que mudar, onde você tem que. Você entendeu? Fazer. Porque no começo a gente tem essa mania de fazer pouco. Então, a não arriscar tanto assim. Então, eu esfumei o lábio, fiz ali sombreamento na parte da roupa. Nessa parte aqui, eu vim trazendo iluminador. Porque eu acho que tem tudo a ver. E é igual eu falei para vocês, gente. Eu acho que eu falei muito esquecendo de editar a parte do olho, sabe? Eu coloquei glitter no olho. Se vocês for ver, gente, eu fiz esse delineado e parecia que tava faltando mais alguma coisa. Aí eu fui lá, coloquei um tom um pouco mais claro para dar um tchan. mas eu não me toquei que eu estava esquecendo de fazer um olho tchan, sabe? Um olho fodástico, mas é aquela coisa, experiência. Depois eu venho com azul escuro e venho fazendo essa parte de contorno do cabelo, simulando fios aí, porque eu acho que dá um, um tchan a mais, como eu falei pra vocês. Olha o efeito que dá no cabelo, eu achei que ficou muito bom. E aí, depois disso, eu vim com azul para dar uma iluminada nessa parte aqui no contorno. Esfumei essa primeira parte, e depois eu venho com esse tom iluminado para fazer todo o contorno, e dessa vez eu não vou esfumar, eu vou manter assim porque eu achei que deu um efeito muito legal. E para ficar com esse efeito aí que vocês estão vendo mais claro, eu pego o, a camada, né, e troco de normal para adicionar. Aí ele dá esse efeito aí que vocês estão vendo, e aí eu vou mostrar para vocês grande aqui como que ficou o resultado final. Apesar de eu não ter feito um tchan no olho, eu acho que essa edição ficou muito legal. Comente aqui para eu saber Comente também nomes de famosos que vocês gostariam que eu fizesse assim meio a meio. Pode ser de emoji também, tá, gente? Não precisa necessariamente ser fogo e gelo. Então, comente aqui pra eu saber. Se inscreva no canal pra não perder nenhuma novidade. Temos vídeos aqui todos os dias meio-dia, seis horas da tarde. E até o próximo vídeo.